Enfim, chega ao fim mais um ano desafiador. E como têm sido desafiadores esses últimos anos, não é mesmo? Tem posto à prova toda a resiliência, a capacidade de adaptação que o empreendedor precisa ter. Ou se não tem, acaba desenvolvendo. Então, para você que acompanha já há tanto tempo o Visão de Mercado e o nosso quadro Café com Pipoca, você sabe que muitas vezes na vida da gente, além dos recursos financeiros tão necessários para o negócio, o que nos faz seguir em frente, às vezes, naqueles momentos mais difíceis, onde estamos ansiosos, onde está tudo nublado, não sabemos ao certo o melhor caminho, a melhor decisão tomar, existem os momentos das quedas também, mas é nessa hora que uma pequena centelha, uma fagulha, pode reacender a fé, a energia, para que você possa colocar de novo seus projetos, a sua força, a sua inteligência e criatividade a favor do seu negócio, para começar então uma nova jornada e dar a volta por cima. E essa centelha, eu acredito, porque eu também usei muito dela na minha história, é obtida de diversas maneiras. Isso pode ser através de uma conversa, pode ser através de um vídeo, um livro, mas também eu acredito no poder das histórias verdadeiras. E dentro dessas histórias verdadeiras, que é o objetivo do Café com Pipoca desde o seu nascimento, é trazer experiências, pessoas que já tenham passado por situações adversas e conseguiram reverter. É através disso que às vezes nos comparamos o nosso momento com o momento da pessoa. Às vezes a gente vê que essa pessoa está num momento até mais difícil do que nós, se conseguiu e de como ela conseguiu. E às vezes pequenas palavras, frases, atitudes podem nos inspirar. A inspiração é uma chave importante para que a gente possa dar essa centelha, essa fagulha que acenda essa paixão, que reacenda a fé, que nos faça manter no caminho, apesar de tudo estar indo contra. A gente vive momentos turbulentos e a gente tem também um 2023 com dúvidas, não é? O que será? Como será? Mais do que nunca você tem que usar esse grande poder, o poder da resiliência e da criatividade, despertar a sua criatividade também para conseguir criar soluções. Mais do que o cenário econômico, existe sempre o cenário interno, aquele onde você consegue fazer a diferença. E se você faz a diferença aqui, isso vai se multiplicando. Não adianta simplesmente ficarmos de braços cruzados ou pessimistas, porque o pessimismo leva a duas situações. Ou você começa a desistir, ou você fica parado. E existe uma coisa que se diz que quando você não está crescendo, você está morrendo. Então não deixe a sua energia ficar parada. Em lago que a água fica parada, dá dengue. Então você tem que ser um rio em movimento, em constante movimento. Por isso, eu aconselho, eu dou uma dica, ou pelo menos eu vou compartilhar com você aquilo que eu tenho feito neste final de ano, que foi justamente poder anotar não as coisas difíceis somente que a gente passou, porque isso está muito presente na cabeça, mas cada ponto positivo, cada ganho, cada conquista, cada alegria, embora houvesse algum tipo de tristeza envolvida antes ou depois, para quê? Para que você possa focar nas coisas boas, para que você possa utilizar essa energia da crença de que, apesar das dificuldades, sempre há algo a ser celebrado por estarmos vivos, por termos mais um dia, por termos oportunidade, por você poder estar assistindo este vídeo, procurando outras formas para você poder se manter sempre num caminho de crescimento. A meta é sempre audaciosa, deve ser audaciosa, mas para poder atingir aquilo, nós temos que fazer a construção das pequenas coisas, os pequenos passos. Você deseja fazer aquela venda dos milhares e milhões de reais, mas não menospreze a venda do R$ 1. É de um em um, é um passo em um passo, é de uma atitude a uma atitude, é de uma pequena conquista com mais outra pequena conquista que somando você tem ao longo de um período, que pode ser um mês, um ano, uma década, o real valor do quanto você agregou para você mesmo e para a sociedade, uma vez que estamos falando com você que é empreendedor. Então faça a diferença nesse mundo, nesse momento que pode ser difícil, mas que isso não significa que pode fazer com que você fique parado. Faça, reaja, traduza as suas ideias em ações, em planejamento. Traga esse recurso interno seu da criatividade,
Ou se você não sabe como, procure, pesquise, aprenda, reinvente-se. Não são grandes nem pequenos obstáculos que vão nos parar. A gente tem que continuar, sempre um passo de cada vez. E é desse jeito, na hora que você faz o balanço, que você vê o quanto você evoluiu. E se você evoluiu por dentro, a sua empresa pode ter certeza também cresceu. Então, traga isso dentro do seu coração, siga em frente e tenha um excelente ano. Beijo no coração e até o próximo Café com Pipoca. Te espero lá, hein? Visão de mercado com Rogério Cabral. Oferecimento: Levni, integrar, inovar e acelerar o seu negócio. DPO Net, democratizando a LGPD. Village Marcas e Patentes, a marca que registra. Telecontrol. Breda Sistemas, tecnologia a serviço da sua empresa. Cristo Rei, um aprendizado que faz brilhar. PPA, levando soluções inovadoras para os quatro cantos do Brasil. Life Empresas, com a sua empresa sempre. 2DCB, nascemos designers, crescemos comunicadores. Assim, Associação Comercial e de Inovação de Marília. Amigas do Lar, a mãozinha amiga que você merece. Pierucci Estúdio, produção de áudio publicitário. Estúdio Estética Automotiva, som e acessórios em geral. Ótica Feres, que lindo seus olhos aqui. C&M Corretora de Seguros, seguro só com corretor de seguros. Vidraçaria Amazonas, vidrada em você. Frango de Grife, aqui o sabor é melhor do que o cheiro. Mabeco, alimentação natural pet. Fone 99741-5100.